No Tang de volta, e galera, vamos falar agora sobre um assunto, cara, que tá repercutindo em todas as redes sociais, em todo lugar, que é sobre Renato Portaluppi, se deve ou não ficar. Você deve estar vendo que o cenário tá um pouco diferente, porque eu não tô em casa no momento, então esse vídeo vai ser um pouco rápido, mas eu precisava aqui falar com vocês. Mano, primeiramente, eu sei que tem muita gente aí fora Renato, sai Renato, bota, sei lá, Thiago Nunes, bota Roger. Tem muita gente que acha que é simples, é fácil trocar técnico e entrar um outro cara e tomar conta do time do jeito que o Renato toma. Eu sei que o Renato tá errando em alguns momentos, eu não tô cego, não tô passando pano pro Renato. Porém, o que a gente deve fazer é criticar isso, cara. É criticar, é protestar, é pedir pra que Renato não escale Cortez, pra que Renato não escale Tassiano, Robinho, que, cara, ele. O Robinho não tem como, cara. Ele não se achou no time do Grêmio ainda. Deixa ele na reserva, deixa. Vamos ver se ele entra, de repente, lá pelos últimos 5 minutos, 10 minutos de jogo, como ele gosta de fazer com o pessoal da base. Então, coloca os guri pra jogar, mano. Coloca os guri pra jogar. Coloca Ferreirinha, Isaac, Guilherme Azevedo com mais tempo. Diogo Barbosa, que o Grêmio contratou, que vem jogando bem todas as partidas que entra e ainda não é titular. Ele tem que ser titular, cara. É uma coisa nítida que a gente, que a gente vê. Então, é uma coisa que a gente tem que colocar na cabeça do Renato. E não, na minha opinião, não é o momento de pedir pra ele sair. Vocês não têm ideia, ou deve ter, não sei. Mas, na minha concepção, cara, se pedir pro Renato sair, acabar tirando ele do time hoje, até te achar um novo técnico, até o técnico se encontrar com o time do Grêmio. E se ele se encontrar com o time do Grêmio, né? E quem não sabe aí, se entrar um novo técnico, acaba não se adaptando com o Grêmio também. E aí vai ficar essa dança das cadeiras até achar um grande técnico que muita gente procura. Cara, sinceramente, minha opinião, não é o momento de pedir demissão do Renato. A gente tem que ver como é que ele vai agir aí até o final da temporada. Não acredito em rebaixamento, que muita gente tá falando, tá? Que falam, se continuar assim a gente vai ser rebaixado. Não, cara, a gente não vai ser rebaixado, pelo amor de Deus. Tem muita gente criando uma tempestade no copo d'água. A gente não tá jogando um bom futebol, a gente tá com desfalques. Aí o Renato tá errando em escalação, errou agora, né? Botando aí o Cortez, botando o Robinho e Tassiano juntos. A gente sabe que isso aí foi um dos maiores erros contra o Santos, mas não o maior, né? Porque contra o Santos, nosso maior, pra mim, né? O maior problema foi a arbitragem. E a escalação seria um plus disso tudo. Mas essa é só a minha opinião, galera. Eu quero ouvir a opinião de vocês, obviamente, com todo o respeito do mundo. E como eu já falei, cara, minha opinião não é nenhum, como é que eu posso dizer, nenhum veredito. Não é porque hoje eu tô querendo isso, que de repente daqui a alguns 2 meses, não sei, eu já mude a minha opinião. Pode ser que mude. Pode ser que realmente o Renato não vá querer fazer alterações no time e esteja, sabe, nem aí pro Grêmio. Não sei, a gente vai saber disso aí em breve. Mas o que a gente deve fazer é criticar, protestar. Sem Cortez, sem Tassiano, sem Robinho. Vamos colocar os guris da base pra jogar e o Grêmio precisa trazer reforços até não acontecer isso, cara, gurizada da base aí, que não é mais da base, né? Que já entrou no time profissional. Que é Ferreirinha, Isaac e Guilherme Azevedo. O Grêmio tem que apostar nisso. Beleza? Gurizada, então, comentem aí bastante. Quero saber a opinião de vocês. Se inscrevam no canal e deixem aquele likezão aí pra fortalecer. Forte abraço e até o próximo vídeo. Falou e fui!